Quando falamos em espécies de felinos selvagens africanos, logo nos vem à cabeça os fortes e poderosos leões. Ou os ágeis leopardos. Tem também os velocistas guepardos, que são muitas vezes chamados de chitas. Mas o continente africano abriga também outras espécies de felinos selvagens pouco conhecidas. Algumas eu já mostrei para vocês aqui no canal, como o lince caracal e também a menor espécie de gato selvagem do mundo, que é o gato bravo de patas negras. Mas hoje vamos conhecer uma espécie rara, difícil de ser observada na natureza, o gato dourado africano. Algumas populações da África dizem que eles são primos dos leopardos. Vamos aprender tudo sobre esse animal depois da nossa vinheta. O gato dourado africano é um felino de tamanho médio. Tem um corpo compacto e as pernas relativamente curtas. Sua cabeça é pequena em relação ao corpo e suas orelhas são arredondadas e sem tufos de pelos nas pontas, como os caracais. Pesa entre 7 a 16 quilos. O comprimento do corpo é de 65 a 90 centímetros. E a cauda mede entre 28 a 35 centímetros de comprimento. Na classificação biológica, ele já foi classificado no gênero Felis. Mas análises de DNA mostraram que ele é parente próximo do lince caracal e também do serval. Com todos esses estudos, ele acabou sendo classificado no gênero caracal. Análises recentes mostraram que provavelmente existem duas subespécies de gatos dourados. Caracal aurata aurata. Vive na África Oriental e Central, no extremo oeste do Rio Congo. Caracal aurata celidogaster. Vive na África Ocidental, a oeste do Rio Congo. Vive principalmente em florestas tropicais, desde o Senegal, passando pela Bacia do Congo até Uganda. Uma curiosidade é que no meio dessas regiões, entre a Gâmbia, Togo e Benin, não existem registros desse felino. Isso indica uma possível separação das populações de gatos dourados africanos, entre a África Ocidental e Central. O que é mais uma observação quanto à existência de subespécies desse animal. No ano de 2019, no Quênia, um gato dourado africano foi encontrado morto ao lado de uma estrada. Esse foi o primeiro registro confirmado desse animal desde o ano de 1946 naquele país. É um animal que se adapta às florestas montanhosas, florestas costeiras, bambuzais e até savanas mais arborizadas, vizinhas às florestas. Gatos dourados já foram vistos em Uganda, em regiões de até 3.600 metros de altitude. Algumas pesquisas mostraram que eles se adaptaram bem a áreas florestais modificadas pela ação dos homens. Isso porque essas áreas acabam atraindo muitos roedores. E o gato dourado africano adora caçar e comer esses bichos. Mas ele é mais comum nas florestas equatoriais mais úmidas. Por isso, a preservação das florestas africanas é importantíssima para a sobrevivência desse lindo felino e também de diversas outras espécies. As cores da pelagem desse felino podem variar bastante, mesmo em animais de uma mesma população que vivem em uma determinada região. A cor dos pelos pode ser marrom avermelhada ou até mais acinzentada, deixando o animal muito bonito. Também pode ser manchada com desenhos que lembram os dos leopardos. Ou às vezes mais lisa.
Os gatos dourados africanos têm manchas brancas ao redor dos olhos e nas bochechas. Os animais que vivem em áreas ao leste do rio Congo tendem a ter poucas manchas, enquanto os que vivem na África Ocidental tendem a ser mais malhados. Sabia que existem também gatos dourados pretos? É até estranho, né? O gato é dourado ou é preto? Esses animais têm uma característica genética chamada de melanismo. Ou seja, o organismo fabrica bastante um pigmento de pele chamado de melanina, que torna a pelagem bem escura, deixando o animal bem escuro, às vezes bem preto. Essa característica genética, esse fenômeno, acontece também em outras espécies de felinos. Por exemplo, no leopardo, que acaba recebendo o nome popular de pantera negra. Ou na onça pintada, que recebe também o nome popular de onça preta. Nas áreas onde a população de gatos dourados possui essa característica genética de melanismo, ela se manifesta em 5% dos animais. O gato dourado africano é bastante parecido com outra espécie de felino, o gato dourado asiático. Mas eles não têm nenhuma relação, não são espécies próximas. Esse fenômeno recebe o nome de evolução convergente. A causa provável da semelhança entre eles é por viverem em habitats semelhantes, já que não houve nenhuma conexão florestal direta entre a África e a Ásia por 20 milhões de anos. Evolução convergente é o processo em que organismos que não estão intimamente relacionados desenvolvem independentemente características semelhantes. As adaptações podem dar formas parecidas do corpo, cores dos pelos ou penas e outras adaptações que compõem as características físicas aparentes dos animais. Não se sabe muito sobre sua biologia, seu comportamento e sua distribuição, ou seja, onde ele vive realmente na natureza. É um animal tímido que geralmente mora em florestas bem fechadas. Embora seja uma espécie já conhecida há quase 200 anos, somente no ano de 2002, ou seja, recentemente, é que foi fotografado vivo um gato dourado na natureza, no Gabão. Em 2008, um gato dourado foi fotografado no Parque Nacional Kibale, em Uganda. E no ano de 2009, outro gato dourado foi visto caçando um pequeno mamífero em uma estrada do Parque Nacional de Buindi, também em Uganda. Um estudo realizado a partir do ano de 2010 registrou com câmeras com sensores diversos gatos dourados nas florestas do Gabão e de Uganda. Esses estudos confirmam que ele é um animal solitário. Outra curiosidade registrada é que muitas vezes eles competem pelas mesmas presas e também são caçados pelos leopardos. A princípio, pensava-se que os gatos dourados tinham um comportamento mais noturno. Porém, as pesquisas mostraram que em locais onde vivem também leopardos, os gatos dourados têm um comportamento chamado catemeral. Ou seja, ficam ativos a qualquer hora do dia ou da noite, tendo intervalos curtos de descanso. Mas em áreas onde não existem leopardos, os gatos dourados são mais crepusculares e noturnos. Eles ficam mais tranquilos, vamos dizer, já que não são caçados pelos leopardos. Porém, foi levantado recentemente outra questão. Nessas áreas onde não existem leopardos, são locais onde os homens começaram a se fixar, formando aldeias e praticando diversas atividades. Muitas vezes, essas pessoas é que acabam matando os temidos leopardos. Será que os gatos dourados passaram a ter uma atividade mais noturna porque estão livres da competição com os leopardos? Ou passaram a ser noturnos para se esconderem dos humanos? Até hoje não sabemos. Quanto à reprodução, o que se sabe é sobre um casal mantido em cativeiro na década de 1970. Eles tiveram 4 ninhadas, gerando 2 filhotes em cada ninhada. O período de gestação é de 75 dias e eles vivem em média 12 anos. Provavelmente caça animais no chão e também no alto das árvores.
Estudos e análises nas fezes de gatos dourados na natureza mostraram que eles caçam pequenos antílopes duíkers, roedores, aves, morcegos e macacos. No Parque Nacional Tai, na Costa do Marfim, foram encontrados restos de pangolins nas fezes de gatos dourados. Algumas pessoas que moram em aldeias próximas às florestas dizem que eles podem atacar animais domésticos, como galinhas, cabras e até bezerros. Por isso que nessas regiões, muitas vezes, eles são mortos. Como vimos, não sabemos muito ainda sobre a vida dessa incrível espécie de felino. Por isso, a preservação das florestas tropicais africanas e a continuidade de estudos são fatores importantíssimos para a preservação desse lindo animal. Há uma necessidade urgente de mais pesquisas sobre a distribuição, os habitats, comportamentos, sua ecologia e outros fatores, para se obter um entendimento detalhado sobre as características e necessidades dessa espécie. Isso é fundamental para avaliação, planejamento e implementação de medidas de conservação do gato dourado africano. E gravando no meio da mata tem essas coisas. O passarinho fez cocô na minha camiseta. Vou limpar com essa folha aqui, não tem jeito, vai ficar marca. Vou gravar assim mesmo. E é isso aí. Se você gostou do gato dourado africano, deixe seu like, seus comentários e não se esqueça, se inscreva no nosso canal Animal TV, divulgue para todos seus amigos e se inscreva também no nosso Instagram. Tchau, até a próxima!